Olá, amigos. Estamos começando mais um programa Papo de Esporte. Temos aqui a honra de receber hoje aqui o Ideu Fonseca, da Rádio Dourado, né? Uma pessoa do esporte conhecida aí, né? Já esteve conosco aqui no nosso programa e veio para falar de Copa Dourado. Seja bem-vindo, Ideu. Um abraço, Wally. Um abraço aos telespectadores da TV Sete Lagoas. A recíproca é verdadeira. Nós estamos aí à disposição para falar com você e para os seus telespectadores o que foi a Copa Eldorado. Que graças a Deus, que a gente não pode esquecer nunca, que lá num passado bem longínquo teve o seu pai, o criador, o João Carlos Oliveira, da Rádio Cultura. A gente não pode esquecer nunca. E que a direção da Eldorado deu seguimento e, graças ao bom Deus, com muito sucesso. A verdade é essa, deixando a demagogia de lado, sem querer puxar a brasa, né, para a sardinha da gente. Foi um sucesso, porque eu falo da gente, que hoje fazendo parte da Rádio Eldorado, também compatuo com o pessoal que lá trabalha, o Álvaro, o Portilho e toda a equipe da Eldorado. E graças a Deus, o Ale foi um sucesso estrondoso essa Copa Eldorado. Interessante que eu já participei direta e indiretamente por N vezes da Copa Eldorado. Duas vezes Deus me deu o privilégio de ser campeão, com Boa Vista, né? Foi o que alavancou o Elias Pereira para hoje ser um diretor que é, que até então era um bom jogador e um bom bancário, mas desconhecido como diretor, montou um baita de um time aí no Boa Vista e me deu para mim comandar. Graças a Deus nós tivemos sucesso, fomos campeões duas vezes e perdemos uma, que é natural perder, vamos ganhar a vida toda, né? E participei diversas vezes, como participando na extinta ETV, na Rádio Eldorado, por muitas vezes. E interessante, cada ano que se passa, mais motivado parece que fica a Copa Eldorado. A gente tem que parabenizar, Ildeu, a direção da nova Rádio Eldorado, né, agora com o Álvaro, com o Márcio Portilho, né, porque muitas das vezes a gente observa que o pessoal às vezes não quer dar sequência no que os antecessores fazem, né? Como você destacou bem, o João Carlos teve essa iniciativa aí, e vocês deram continuidade, aperfeiçoaram, e hoje a Copa Eldorado é comentada na cidade inteira, tanto é que a direção da TV Sete Lagoas, né, vai exibir o jogo na íntegra da final, né? E nós convidamos você, que tão bem representa a Rádio Dourado, é uma pessoa aí querida no meio esportivo. Realmente está de parabéns o Álvaro e, como eu disse, a direção da Rádio Dourado por essa iniciativa mais uma vez. Parece que é a 19ª Copa, né? Então, Alan, nós temos que agradecer muito também à TV Sete Lagoas, na sua pessoa, do Santiago, pela cobertura que nos deu lá no último jogo, e foi exibido aí com muito sucesso o tape, né, do jogo final, que aliás foi coroado com um êxito maravilhoso, tanto a cobertura da TV Sete Lagoas quanto da Rádio Eldorado, que aliás é nossa obrigação. Mas qualquer um dos elementos lá do Departamento de Esporte que tivesse aqui no meu lugar, faria o mesmo que eu estou falando, fazendo e falando, que é falar bem da Copa Eldorado, porque não tem como você fugir, viu, Alan? Felizmente, já faz parte do calendário esportivo de Sete Lagoas. Inclusive, eu posso aqui até adiantar para você e para os seus telespectadores, Pois não. que, se você me permite, é claro, que já estamos, o Álvaro já está programando, já antevendo já a 20ª edição da Copa Eldorado. É realmente 19ª edição. Essa foi a 19ª edição, e agora virá 2011, 2012, a 20ª edição da Copa Eldorado. Como diz, 2 décadas, né, que vão completar Sem de uma Copa dúvida. de sucesso. Meu Deus, e essa final realmente foi uma final espetacular, né? Porque não desmerecendo os árbitros locais, né? Eu acho que o pessoal tem que entender, a gente conhece, tem muitos amigos na arbitragem aí, mas não desmerecendo, não tirando mérito, mas a final foi abrilhantada, né, pelo Antônio William Gomes, né, Antônio William que Gomes, apitou. auxiliado pelo, esqueci sobrenome, Nadu, e o outro sobrenome de Magalhães, agora me falha a memória, eu não trouxe a súmula comigo. Olha, o Arley, foi bem lembrado. Eu acho que se os árbitros da nossa Liga Eclética tivessem também apitando, ou tivessem apitado a Copa, eu acredito que também teríamos sucesso, porque são bons árbitros também. Nós temos bons árbitros também na nossa liga. Não podemos esquecer disso. Como temos os árbitros, não vamos dizer ruins, temos árbitros infelizes em determinados lances, vamos dizer assim.
Mas eu acredito que se todos os árbitros aqui tivessem apitado, também nós estaríamos aqui falando bem das arbitragens. Mas houve um problema, esse aí é extra, foge qualquer controle da coordenação da Copa, que é o controle financeiro. Quando não se há um acordo financeiro, não tem negócio. Eu quero comprar seu carro, eu só dou R$ 2.000, você quer 20, não tem como nós negociar. Na verdade, então, foi o que aconteceu com os árbitros da Liga. Mas eu acredito também que se eles estivessem no comando, teríamos tido boas arbitragens. Porque, diga-se de passagem, foi um show à parte essa arbitragem que nós tivemos aqui. Sem, igual você disse aí, bem você disse, sem menosprezo nenhum, sem querer menosprezar árbitro da Liga de maneira nenhuma, longe disso. Mas os árbitros que vieram, principalmente da Federação Mineira, nos trouxe trouxe a imprensa, a torcida e as equipes. Trouxeram uma tranquilidade muito grande nessa Copa Eldorado. E eu conhecendo o Márcio Portillo, conhecendo o Álvaro e o próprio Caroba, né, que estão nessa parte aí, eu acredito que eles não têm, não foi questão financeira mesmo, né, igual você falou, não foi questão assim de menosprezar os árbitros locais. O Vando, né, que nosso amigo também, não precisa ficar chateado, que eu tenho certeza que, havendo acordo financeiro, a preferência é apoiar as coisas da cidade. Claro, né? claro, foi dado toda a preferência para os árbitros aqui, mas infelizmente, né, Wally, tem a questão financeira, o acordo. Para isso existe um acordo e um desacordo. Não houve um acordo, não puderam trabalhar os árbitros daqui. Mas eu tenho certeza que nas próximas serão convidados de novo, como sempre faz a coordenação da Copa, e se entrarem no acordo financeiro, eles vão trabalhar e bem, porque a gente sabe que eles também têm qualidade. Eu estava em casa, eu não pude comparecer à final, porque eu estava com trabalho, eu tive que levar trabalho para casa e escutando a Rádio Dourado, eu vi que o árbitro, né, o Antônio William Gomes, o ex-árbitro, né, mas atua assim, em competições amadoras, né? Exato. Ex-árbitro, assim, profissionalmente falando, né? E ele estava bastante satisfeito, né, de vir aqui em Sete Lagoas, né? Muito, muito satisfeito. Não só ele, como os outros que já tinham vindo, né? E já tinham trabalhado em outros jogos. Agora eu não vou nem tentar dizer o nome, porque a memória dando meia fraca, não vou lembrar. Mas ele ficou muito satisfeito, gostou demais do público, gostou demais do campo, da receptividade que ele teve aqui em Sete Lagoas. E para completar tudo isso, o Allen, ele deu um show de arbitragem. É outro departamento. E tem mais, viu, o Allen? Nós não podemos fugir, a verdade é essa. Olha, você bota um árbitro da Federação Mineira, do quadro A, como foi o William Gomes, que era do quadro A, o jogador, o atleta, pensa duas vezes antes de cometer um ato. Respeita mais, né? Respeita. Não que os daqui não tenha competência de outras ligas. É porque são moradores da própria cidade, se claro, vem ali. Né, claro, tem tudo semana, isso, né? Tem tudo, envolve tudo, uma amizade, eu te vi, oi, tá bom. Aí como se diz, como tem vai? Mais intimidade. Claro, e a intimidade passa a ser liberdade e acaba dando certos tumultos que não precisa. Mas vem um ato do nível, ele com 2 minutos, ele já tinha amarelado 2 jogadores. Não veio para brincar, quer dizer, ele veio, ele amarelou porque ele quis amarelar. Não, o jogador fez a falta e ele meteu o amarelo. Aí o atleta já pensou, bom, aqui, se eu der outra dessa aqui, eu vou tomar o vermelho. Então vamos devagar. E aí ele controlou o jogo, ficou nas mãos dele o jogo e foi um show à parte, a arbitragem que nós tivemos no final da Copa Eldorado. Muito bem. Só para aquele telespectador que às vezes não acompanhou ontem, né, o tape do jogo. A partida foi entre Samba Gol e Cap. Samba Gol e Cap do Progresso. Samba Gol do querido bairro de Santo Populoso, entusiasmado bairro Santa Luzia, com não menos entusiasmado bairro Progresso. Então foi um jogo, foi um chamado, eu gosto muito de falar, uma briga de cachorro grande. Foi um feed desencapado esse jogo. Foi briga de gigantes mesmo. Então quem levou melhor e interessante, o Samba Gol teve para ganhar o jogo. Teve uns três, não sei se você prestou atenção, você estava ouvindo ou atarefado nos seus afazeres, na transmissão do Tarabal, nos meus comentários, o Samba Gol teve para fazer o gol. Perde só umas 3 oportunidades, pelo menos 2 claríssimas de gols, que não se perde nenhuma decisão. Resultado, pagaram caro pelos gols perdidos. É um ditado antigo, né? Quem não fala... mas esse aí vem de, ó, desde que a bola era de cobertão. Desde quando eu deu era desde quando eu, jogava. Tá certo. É verdade. Nós vamos terminar aqui esse primeiro bloco. No segundo bloco você vai falar pra gente aqui, o telespectador, a seleção do campeonato, mais algum destaque, mas nós voltamos já. Sem problema. Voltamos já com o segundo bloco do programa Papo de Esporte.